I'm Bear Grylls. I've served with the British Special Forces, climbed to the summit of Everest, and crossed the frozen oceans of the Arctic. Now I'm going to take you through five of the most dangerous places on the Earth to see if you've got what it takes to make it out alive. This is Man vs. Wild, the game. E aí, pessoal, beleza? Temos aqui um game baseado na vida real, né, galera? Que é a história que o Ben Grylls faz a cada aventura dele aí, entendeu? Quem assiste aí sabe que ele faz muito sucesso mostrando técnicas de sobrevivência, né, galera? E esse game aqui é baseado no próprio Ben Grylls, entendeu? Aqui no Brasil, esse seriado é chamado de A Prova de Tudo, galera, entendeu? Quem não conhece, dá uma procuradinha aí que vocês acham aí. E esse game aqui eu venho trazer pra vocês aqui é baseado no sobrevivente aí que mostra as técnicas, Ben Grylls. Galera, primeiramente eu vou pedir a vocês que sempre dê aquela checada na playlist do canal, beleza? E já deixa o joinha agora no início, galera. Depois comenta, não esquece. Vamos lá. Mostrando cenas do jogo aí. Muito bacana, né? Por sinal, né? Aí atravessando a mata. Pulando de paraquedas. Então vamos lá, vamos iniciar essa bagaça e vamos ver como é que funciona. Man vs. Wind. Já entendi que você é Ben Grylls, galera. Entendeu? Escolhi aqui a unidade de armazenamento, legalzinho para criar o save. Vamos, primeiramente aqui vamos baixar um pouco a música, galera, para não atrapalhar o que eu falo, beleza? Só um pouquinho de música, só um pouco de música só. Ok, vamos lá, vamos iniciar a aventura aí agora. Aqui no Brasil é chamado A Prova de Tudo, mano. Vamos embora. Eu entendi que você é o Ben Grylls já, cara. Você já falou umas 3 vezes já. Vamos lá, começar a nova aventura. Temos aqui várias missões pra fazer, entendeu? Vamos começar pelo início. Vamos começar no acampamento, galera. Vamos lá. Aqui no acampamento, aqui é o treinamento básico, beleza? Vamos lá. Vamos continuar aqui. Chegou aí na mata. Opa, do jeito que começa lá, galera. Sempre quando começa assim, aí já estamos aqui. Personagem em si, galera, eu achei que, mano, se os caras quiseram fazer igual o Ben Grylls, mano, ficou horrível, mano, entendeu? O personagem em si ficou horrível, horroroso, mano. Ele deve ter sido o boneco mais feio que eu já vi no Xbox 360, galera. Entendeu? Estou jogando a versão do Xbox 360. Tem pra PS3 também, entendeu? E deve ter pra PC, não tem como confirmar. Talvez eu deixe na descrição. Isso aqui são as... Ah, tá... Vamos lá, né? Beleza. Qual o botão que pula? Aí, bacana, hein? Isso aqui eu tô me sentindo no quintal, brincando no quintal. Pronto, aí. Escalada. É o básico do básico, né, galera? Quem quer se aventurar na natureza tem que saber pelo menos pular, correr, escalar, entendeu? Vamos lá. O gráfico do cenário até que eu achei bacaninha, mas o... Ih, mano, agora vem. Stay sharp. Definitely don't wanna fall here. O equilíbrio. Apesar que você usando um cabo não tem equilíbrio nenhum. Ô, caramba, tironiza. É, tá dando pra perceber que essa floresta aqui tá bem selvagem, não tem nada armado, né? Como no episódio também, né? Entendeu? Vamos lá. Opa! Ah, vai brincar com a cobra. Nossa, brincar com a cobra... Nossa, mordeu no saco. Tá mordendo no saco, mané. Pô, mano, eu não sou um bom Ben Grylls, não, galera. Vamos lá.
Aí. Finalizei ela, pronto. Lembrando que nenhum animal se machucou aqui, beleza, galera? Isso aqui foi só pra... só pra demonstrar a técnica, entendeu? Legal, o que aqui? O que é isso? Uma ave morta. É, galera, se vocês estiverem passeando na floresta e tiver uma ave morta, pior de pegar e comer, tá? Ela morreu de velhice, entendeu? Ela não teve nenhuma doença, entendeu? Pode pegar e comer. Entendeu? Vamos lá. Opa, um peixe, mano. Pô, vai falar que o cara não consegue pegar esse peixe aí. Ah, tem que pescar ele, entendi. Beleza. Tá tranquilo. O peixe tá nadando aqui no meu pé, eu não posso pegá-lo. Tem que pescar ele. Tá ótimo, pô. Ah, isso é uma lição de sobrevivência, mano. Vambora. Não finalizei nessa. Ah, tá. Aqui, ó. A madeira. Ah, tá. Vou pegar agora, bonitinho. Vou pegar. Gostei desse menuzinho aqui, hein? Vamos lá. Combinar com o que, hein? Ah, pô, muito interessante, mano. Eu preciso colocar uma. Ah, entendi. Ah, como pegar um peixe? Poxa, gente, isso aqui é pro. Pelo amor de Deus, tá bom. Agora eu não tô. Ah, tá. O peixe tá ali. Eu vou ter que esperar. O peixe fica parado. Agora eu não. Calma, peixinho. Nossa. Caraca, que inútil. Mano. Aê, peguei meu primeiro peixinho. Pega mais. Mano. Acabou já? Temos aqui. Make a fire, fazer uma fogueira, sleep. Ah tá, vamos sair dentro da água primeiramente. Bora, mano, sai do merda da água. Mano, esse Ben Grus aqui tá igual na vida real. Tá completamente inútil. Vamos lá. Fazer uma fogueirinha, beleza, já entendi. Make a fire. Fazer uma fogueira, né? Okay. Segurar. Necessito de três galhos. E outra paradinha pra mim. Aqui, ó, um. Ah, tá, tem que procurar por aqui. Dois. Três. Vou pegar mais um só de onda. Não, esse não pode pegar. E um pouco desse troço aqui. Pronto, agora eu posso criar a fogueira. Vamos lá. Aqui, entendi. Aqui. Nossa, velho. Tentando juntar os dois aqui. Ah, aí, beleza. Start fire. Seria iniciar o incêndio, né? Vambora. Vamos lá. Complicadíssimo aqui, hein?
Tá lá. Pô, consegui fazer fogo. I'm firing! Queria o fogo. Beleza, tô com a fogueirinha. Que mais que eu faço aqui? Bem, agora o peixinho. Fazer o peixinho, né? Lógico. You cook something for too long, it will lose nutrients. If you don't cook it long enough, you could get food poisoning. That can lead to dehydration. Peixinho tá aqui. Esse que é o peixe? So watch the color of what you're cooking. If it gets too dark, ah, tá. You're burning it. Ih, pensei, o cara tá fazendo pipizinho. Pô, o cara fez pipi. Nossa, mano, como é que eu sabia que você era pipi? Como é que eu sabia? Sleep. Ué? Mas eu... Ah, tostando peixinho. Bacana, hein? Quero bem passado. Bem passadinho, tá bom. Aí, aí sim. Vamos continuar a aventura. O certo era apagar o fogo, né, galera? Isso aqui é o quê? Ah, construiu o abrigo. Aí sim. Ah, depois desse jogo aqui eu vou pra mata, mano. Deu vontade de ir pra mata. Entendi. Temos que procurar algumas paradinhas aí. Ah, ótimo, pô. Pode ser... Ah, nossa, esse tronco nem tava aqui. Agora apareceu do nada. Ah, entendi. Tá tranquilo, vamos lá. Agora eu sou o Ben Grylls. Vamos lá, agora eu já posso criar o barraco. Tá faltando o que ainda? Tá faltando... Ah, tá faltando mais madeirinha. Madeirinha, onde eu posso arrumar madeirinha? Aqui a madeirinha aqui, ó. Pronto. Vamos lá. Ben Grylls. Vamos lá. Nossa, eu sou um Aster, mano. Ó. Encaixar o tronco aqui. Ah, eu sou o cara, mané, ó. Vou botar agora a folhagem. A cama. Por que não fazer uma coisa de cada vez? Tem que fazer 10 coisas ao mesmo tempo. Aí, mano, novo level lá. Level up. Aumentar a hidratação. Eu vou botar hidratação, né? Deixei hidratação. E eu posso juntar. Não, eu posso botar 2. Isso aí. Passei de leve. Deu pra dar uma sacada. Agora tem que descansar, né? Dormir, né? Descansar a noite aí, tranquilão. Pá, no meu barraquinho que eu fiz. De manhã já. Tomar meu café da manhã agora, tranquilão. Bem, agora vamos pra mata. O fogo tá apagado. Tá. Galera, sempre quando for sair do acampamento, apagar o fogo. Isso aí é lógico. Vamos lá que essa floresta aqui é enorme. Vamos lá. Nossa. Fala, eu gostei do cenário. Nossa, escorreguei ali. Eu gostei do cenário, velho. Pô, ah, tá de sacanagem. Eu dormi no meio do mato lá, uma cabana aqui. Ah, esse Ben Grylls tá de palhaçada, mano. Pô, pra que o cara dormiu no meio do mato se tem uma cabana aqui, ó? Ó, delícias, com telhado, chaminé pra me ficar quentinho à noite. Esse Ben Grylls não é muito inteligente não, galera, entendeu? O cara vai acampar próximo a uma casa, não tem loja. Tem até banheiro, ó, banheirinho aqui, tranquilão, pra dar aquela barrigadinha de leve, se der dor de barriga, né? Olha lá, as janelas estão trancadas. É mais um barracão na floresta, né? Vamos lá, vamos continuar desbravando essa floresta densa. Ué? Ah, tá. Ih, eu não entendi qual é do Ben Grylls aqui, não. Ok.
Por que tá apontando pra lá? Eu quero subir ali pra pegar aquilo ali, mano. Mano, ele não quer deixar eu pegar aquilo ali, tu acredita? Eu não tô conseguindo pegar aquilo ali. Tá mandando ele pra lá, vambora. Vamos embora então. Quer ver? O jogo é completamente em cima dos trilhos, entendeu? Interagir. Ah! Que delícia, hein? Comer umas minhoquinhas. Porra, são rápidas pra caramba. Não lembro de ter inseto rápido assim não, mano. Porra. Porra, aí sim. A vira da mãe. Parece aí. Porra. Ué? Ah, eu comi a vermelha. Isso aí que dá comer inseto, dá nessa merda. Comer inseto dá nessa bosta, mano. Vou comer mais inseto aqui, só de sacanagem. Não posso mais comer inseto, senão vou pro saco. Vamos lá. Vamos continuar aqui a aventura. Já passei um pouco mal já. Natureza é uma maravilha, né, galera? Você come alguns insetos, entendeu? Bonito. Ó, oh, tem um avião pra gente fugir, ó. Vamos lá, achei a civilização. Ele sempre tem esse lance de achar a civilização. É igualzinho, cara. Parece que eu tava assistindo, mano. Ele faz uma ceninha, pá, depois aparece uma parada aí na frente dele. Entendeu? Agora eu vou saltar de paraquedas agora. E bacana, mano. Ih, ninguém. E ó, vou fazer manobra, mano. Mano, eu vou abrir paraquedas. Não consegui fazer pontuação não, galera. Nossa, caiu que nem uma bomba no... Bicho completo. Galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham jogado o jogo. É um jogo muito engraçado, vou ser sincero com vocês. Opa, pegadas. Aí já vai analisar que tem pegada de bicho aqui, ó. É um jogo muito bacana, galera. E nada mais é que tentar sobreviver aí, comendo inseto, entendeu? Fazendo fogueirinha. Essas paradinhas que vocês sabem que... Eu acho que vocês devem ter assistido a prova de tudo aí, né? Galera, muito obrigado. Deixa o like no vídeo aí. Tamo junto e misturado. Falou, galera. Fui.